E aí, galerinha do canal, mais um videozão pra vocês aí. E o destino nosso de hoje é o encontro de carros e motos antigas em Mirabela. Estou aqui na Avenida Montes Claros, em São Francisco. Vamos encontrar o pessoal ali, reunir a turma, né? E vamos reunir também outra turma de Brasília de Minas. Vamos estar passando por lá. Lá também tem uma galera boa que vai subir. E aí vamos ver se conseguimos ir todos juntos, né? Fazer um comboio bacana e fazer umas filmagens bacanas. Pessoal, é isso aí. Espero que vocês gostem desse vídeo, né? E que possa curtir ele. Comenta e dá uma força aí pro canal. Segue nós. E é isso aí, galera. Vamos que vamos. Ô senhorzinho, dá um espaço aí, meu amigo. Ele não tá me enxergando aqui atrás. Aí, a turma já tá ali. Comboio bacana, ó. Olha a galera aí, ó. É isso aí, galera do canal. Vamos que vamos. Encontro de carros e motos antigas em Mirabela. Vamos só alcançar o pessoal ali. O pessoal andou um pouquinho. E vamos que vamos. O pessoal andou, hein? Tá bem longe. Olha quanto que eu tô andando, 170. E não alcancei eles ainda. O primeiro tá logo à frente aí.
pessoal, para quem não viu, nós temos uma sequência de 5 vídeos. Nós saímos da nossa cidade para Motor Week, e aí nós fizemos uma sequência de 5 vídeos depois, vendo Brasília DF à noite, Pedregal, no Goiás, Unaí, e vindo embora. Quem não viu os nossos vídeos anteriores aí, dá uma olhada nos vídeos anteriores do canal. Vídeo bacana, né? Graças a Deus nós temos umas imagens de drone agora, e ficou muito bacana. E agora nós temos o dronezinho aí para poder fazer umas imagens diferentes. E é isso aí, dá uma força pro canal para cada vez mais a gente crescer, né? E trazer um conteúdo bacana. De Brasília de Minas. Agora a gente vai ver se o pessoal daqui já foi, né? Se já foram todo mundo. Bom, mas eu creio que eles já saíram. Geralmente eles ficam ali no posto de combustível, né? Vamos passar por lá agora. Aí a gente vai ver se eles já foram. Se não tiver ido, vai ser bacana, né? Mas estamos aí com a galera boa de São Francisco. E vamos que vamos. Realmente não tem ninguém aqui. Com certeza já foram todos. O pessoal vai dar uma parada por aqui. Tudo fechado. Chegamos aqui em Brasília de Minas um pouco atrasado. O pessoal daqui já estava saindo. Já saiu, né? Já foi lá para Mirabela. E então nós estamos saindo aqui. Só nós mesmos. Vamos encontrar com o pessoal lá, né? Então é isso aí. Vamos que vamos. Mirabela, eu creio que fica mais ou menos acho que uns 60 quilômetros daqui, eu creio. 60 km. Daqui a pouquinho nós estaremos lá. Então estamos passando aqui para a cidade de Brasília de Minas. Agora são exatamente 10h42. E vamos que vamos. Aqui na frente nós temos mais uma Transalp. E temos também uma Tiger 1200. Nós temos uma Kawasaki 700 ali. Temos uma XRE 300. E também temos uma Teneré 750. Uma relíquia aí também no grupo. E uma Bros 160.
Pessoal, já dividindo com vocês aqui, no final do mês de outubro nós vamos para Uberlândia. Vamos ter mais vídeo no canal. Iremos para Uberlândia para o encontro estadual do AMM, Motoclube da Igreja Adventista. Vamos filmar tudo também. Será uma viagem aí na faixa de 800 km. Vamos registrar tudo também, viu? Então fica atento no canal aí. Você que caiu de paraquedas aí nesse vídeo, se inscreva no canal para que você possa receber os nossos vídeos, né? Ative o sininho para que cada vídeo que a gente postar você já receba a notificação para poder ver os vídeos. Aí, ó, super não, essa aí é a Teneré 750. Agora aqui, pessoal, nós estamos chegando em na rotatória aqui, né? E aqui pegamos a direita para ir para Mirabela. Tinha um colega nosso por aqui que passou na frente. Com certeza ele já seguiu viagem. Vamos que vamos, né? Já estamos chegando aqui, pessoal, na cidade de Mirabela. E olha o que eu encontrei aqui. O palão laranja, ó. Só o ouro. Aí, ó, bacana demais. Uma relíquia bacana, hein? Vamos encontrar muito mais por ali. Prontinho, já estamos adentrando a cidade de Mirabela. Hoje está um dia de muito calor. Tem algumas nuvens aí, mas vai ser bacana o dia aqui. Não temos hora para ir embora. Qualquer hora é hora. Tá aí, pessoal, quem não conhece a cidade de Mirabela, essa é a cidade de Mirabela. Daqui a pouquinho vamos tentar fazer umas imagens de drone aí da cidade também, pra ficar um vídeo bacana pra vocês. O evento é logo ali embaixo. A cidade aqui, essa parte está movimentada. Aí, ó, bacaninha aí, ó. Carro de som todo iluminado. Se não me engano, acho que é um Fiesta. E o movimento da cidade está por aqui, ó. O movimento da cidade está por aqui. Shopping Mirabela. Ah, Mirabela tem até um shopping por aqui, hein? Olha lá a Ruralzona ali, hein?
moto ainda dá um jeito de se finhar ela pra ir pra dentro, né? Vamos entrando. Aí, ó, o palão. Depois nós vamos fazer uma filmagem mais bacana. Aí, pessoal, aqui, ó. Aqui estão as relíquias. Tudo muito bem conservado. Olha os fusquinhos aí, ó. Pra quem gosta de Fusca, só deu eles aí, ó. Vixe. Vamos filmar os detalhes depois, hein? Permaneça no canal aí pra poder ver. Vamos ficar por aqui mesmo, então, né? Daqui a pouquinho a gente vai mostrar, pessoal, as novidades aí, mais em detalhes para vocês. Só vou aproveitar um momento. Que Fuscão sofisticado, ó. Teto solar e tudo mais. Pensa numa raridade. É um Fusca desse naipe. Olha que bacana. Um azulzinho aqui também. Esse aqui vai ter com a prancha, ó. Só o ouro.
Pessoal, é isso aí. Acabou o evento aqui pra nós em Mirabela. Estamos voltando pra casa agora. E é isso aí, vou estar finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem não se inscreveu, se inscreve no canal, dá aquela força, né? Para que nós possamos cada vez mais crescer no canal. Aí entrando aqui na contramão. E é isso aí, galera. O pessoal já ia pegando a contramão aqui. Evento bacana, alguns carros antigos, poucas motos, né? Pensei que fosse ter mais, mas a viagem que é o bacana, né? Tá junto com a galera, que é o bacana. E é isso aí. Tamo junto, pessoal. Até o próximo vídeo e o próximo destino.